Olá, meus amigos, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um Evangelho no Lar, promovido pela nossa casa de oração, Prosa Bem. Como é que vocês estão? Estão todos bem? Sintam-se todos abraçados, quem já está aí no chat, quem vai assistir depois também, deixa o seu joinha, tá bom? Sejam todos bem-vindos. Hoje nós vamos conversar sobre a coragem da fé. Está lá no item 13, a partir do item 13 do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 24, não coloque a candeia debaixo do alqueire. Muito bom falar sobre esse tema. Já já a gente vai entender o que é que Jesus falou, o que é que ele quis nos dizer, qual a orientação da doutrina espírita para a gente sobre esse tema, tá bom? Mas antes, vamos fazer, trazer a nossa mensagem, né, de abertura, que já é para a gente sintonizar com a espiritualidade amiga, para a gente já se colocar numa posição mais receptiva para a mensagem. E eu vou trazer uma mensagenzinha para vocês da nossa benfeitora querida Maria Dolores, psicografia de Francisco Cândido Xavier, que se chama Romagem do Bem. Ela diz assim: viajou, segue o caminho que a fé te haja proposto. Vence o frio do desgosto que te gele o coração. Se aspiras a edificar a construção do melhor, vara a sombra em derredor nas trilhas de elevação. Esquece as pedras e empeços que te surjam no caminho, mesmo cansado, sozinho, sem proteção de ninguém. Sangrem-te os pés na jornada, na luta que te atordoa. Ama, auxilia e abençoa. Nunca te afastes do bem. Faze do verbo o teu facho da verdade e da esperança. Entrega a luz que te alcança, por brilho dos dias teus. Eleva-te, busca o alto, segue o dever dia a dia, e encontrarás a alegria da plena união com Deus. Lindo, né? Vamos fazer a nossa prece inicial para a gente começar bem o nosso evangelho? Vamos elevar o nosso pensamento ao nosso mestre amado querido Jesus. Senhor Jesus, Divino Mestre amado e amigo, nós te agradecemos, Senhor, a oportunidade desta hora bendita, em que podemos ler um pouco do teu Evangelho, fazer as nossas reflexões, trazer as considerações mais oportunas, Senhor, que possam nos auxiliar na nossa marcha evolutiva, no nosso caminho de transformação espiritual. Por isso, Senhor, nós te rogamos que se faça presente em nossas vidas, que se faça presente neste Evangelho no Lar, que desde já consagramos a Ti, Senhor. Fica conosco, nos envolve, nos abençoa, nos ilumina, hoje e por todo sempre. Que assim seja. Que assim seja, né, meus amigos? Bom, vamos começar? Como eu falei para vocês, hoje eu separei para a gente ler o item 13. É do capítulo 24, que é chamado Não Coloquem a Candeia Embaixo do Alqueire. E esse item 13, ele se chama Coragem da Fé. Vamos ver o que é que diz lá no Evangelho de São Mateus, capítulo 10, versículos 32 e 33? Diz assim: Jesus disse: todo aquele que aceitar meus ensinamentos e me reconhecer diante dos homens, eu também o reconhecerei e o levarei para diante de meu Pai, que está nos céus. E todo aquele que me renegar diante dos homens, eu também o renegarei diante de meu Pai, que estás nos céus. Vamos ver também o Evangelho de Lucas, capítulo 9, versículo 26, que diz assim: Jesus também disse: se alguém se envergonhar de mim e das minhas palavras, eu também desse me envergonharei, quando vier na glória de meu Pai e dos santos anjos. Eita, o que será que quer dizer aqui, né? Vamos no item 15 para a gente ver o que é que Kardec já vai orientando a gente. Ele diz assim: sempre é muito considerado entre os homens aquele que tem coragem de manifestar sua própria opinião. Existe um grande mérito em enfrentar os perigos, as perseguições, as contradições e até mesmo as simples ironias a que se expõe todo aquele que não teme confessar abertamente as suas ideias, que quase sempre não são as da maioria. Aqui, como em tudo, o mérito está na razão direta dos resultados conseguidos perante uma determinada situação. Sempre existe fraqueza em recuar diante das dificuldades de defender a sua opinião, mas há casos em que isso constitui uma covardia tão grande quanto a de fugir da luta no momento do combate. E aí a gente já começa a refletir aqui, né? Já pensou na época do Cristo, quando ele veio trazer a mensagem, trazer a mensagem divina, as leis divinas para nós, os ensinamentos? Ele diz, né? Eu vim em nome de meu Pai. Ou seja, o Pai, Deus, nosso Pai querido, mandou Jesus aqui para trazer realmente os esclarecimentos sobre as suas leis, sobre como funciona a justiça divina, como nós podemos fazer para
para chegarmos a esse reino de felicidade, né, que sabemos que pertence aí aos espíritos já perfeitos. E Jesus nos orientou, nos deu essas orientações de como devemos proceder. Agora vocês imaginem uma missão tão sublime que o Cristo teve, se ele não tivesse coragem. Meus amigos, quando Cristo veio aqui, ele encarnou, né, na Terra, ele teve adversários ferrenhos, todos nós sabemos disso. Ele trouxe uma doutrina que iria mexer com pessoas extremamente poderosas, ricas, com muito poder aqui na Terra, e que sabemos que essas pessoas se sentiram tão afetadas, tão incomodadas com a mensagem que Jesus veio trazer para nós, que ele foi crucificado. Mas Jesus não se acovardou. Jesus, quando ele precisou ser firme, quando ele precisou ser mais enérgico, não que ele se alterou, claro que não, mas quando ele precisou ser firme na defesa, das coisas do Pai, ele foi. Ele não se acovardou. Isso não é um exemplo para nós? E é por isso que ele diz: todo aquele que aceitar meu ensinamento, me reconhecer diante dos homens, como é que se reconhece? Como é que se aceita os ensinamentos de Jesus e como essas pessoas são reconhecidas diante dos homens? São aquelas pessoas que praticam o evangelho, tá? Eu entendo o evangelho, eu compreendo o evangelho, eu trago esse evangelho para minha vida. E eu assumo a posição de cristã. Vamos falar de uma forma mais aberta, um pouquinho agora, né? Já já a gente vai para os espíritas. Mas eu assumo a minha posição cristã. E quantos cristãos sabemos que sofreram, nossa, foram torturados, foram mortos, perderam suas vidas, só a vida física, claro, mas perderam a sua vida porque defenderam, não abriram mão de se dizerem cristãs. Que coisa linda, né? Que atitude belíssima desses irmãos. Que coragem, que coragem. Então, essa passagem aqui do Evangelho vai mostrar para a gente a importância que se tem de nos sentirmos fortes, seguros em expor, sim, a nossa religiosidade, a nossa crença, de não termos medo da forma como aquela outra pessoa vai nos ver, da forma como a sociedade vai nos ver por conta da nossa fé, né? E a gente precisa ter essa coragem, tá? De expor com segurança, mas com muito respeito também, a nossa fé. E dentro da doutrina espírita, se a gente meditar bem, como essa mensagem é pertinente, meus irmãos? Porque a gente sabe que a doutrina é uma doutrina cristã, seguimos os ensinamentos de Jesus, mas sabemos que por uma questão de ignorância ainda, de misticismo, de muitas pessoas acreditarem que os espíritas estão envolvidos com a espiritualidade inferior, muitos veem a doutrina espírita como algo pernicioso. Tem muito, e por isso muitas pessoas ficam com receio de se dizerem espíritas, de se assumirem espíritas. Isso já reduziu muito, claro, mas ainda existe. E muitas pessoas têm receio de professarem a sua fé, dizer: eu sou espírita, eu sou cristão espírita. Espírita. Por quê? Porque a sociedade ainda enxerga o espiritismo, a doutrina espírita, de uma maneira ainda equivocada, por ignorância, desconhecem que os ensinamentos evangélicos seguem os evangelhos, seguem a doutrina do Cristo, só que com uma interpretação renovada, tá? Então, essa passagem é muito importante para a gente. A gente precisa lembrar dessa orientação de Jesus quando ele diz aqui, como é que ele diz? Se alguém se envergonhar de mim e das minhas palavras, eu também desse me envergonharei, quando vier na glória de meu Pai e dos santos anjos. Olha o que ele diz. Que ele se envergonharia das pessoas que se envergonhassem dele, porque essas pessoas ainda não seriam dignas de entrar no reino de verdade. Tá? Porque para alcançar essa felicidade, essa paz, esse amor que Jesus nos fala, nós realmente precisamos viver essa crença. Precisamos viver aquilo que professamos, aquilo que dizemos acreditar para a sociedade. Como? Como que eu vou dizer que professo uma determinada fé e não vou praticá-la? Como que se faz isso? É incompatível. Então não tem como a gente alcançar essa felicidade, essa paz que Jesus nos fala, se a gente não viver a nossa crença. E se essa crença é verdadeira, eu não posso ter receio de vivê-la, tá bom? O fato de eu ter a coragem de assumir a minha fé, isso é bom que se diga, tá? Não implica que eu vou agir com intolerância com a religião, com a fé dos outros, tá? A coragem de assumir a fé, gente, ela se faz de uma forma muito tranquila, de uma forma muito serena. A gente não invade o espaço do outro, a gente não ofende o nosso próximo. A fé nos traz uma serenidade que a gente respeita, a gente tolera,
tá? A coragem de assumir a fé é de uma forma tranquila, serena, com respeito ao meu próximo, com respeito à crença dos outros. Ainda que essa crença, essa fé, seja diferente da minha. E aqui, a gente se lembra muito, né, daquela passagem de Pedro. Que Pedro, ele teve receio, naquela época, em algum momento ali, de assumir a fé. Ele negou Jesus. Ele negou Jesus por 3 vezes, porque ele teve medo. Ele teve medo, naquele momento, do que poderia acontecer com ele, com sua família, né? Ele teve receio. E aí, depois, ele teve toda uma jornada de transformação. Pedro se tornou um grande divulgador do cristianismo. Foi, se tornou, com seus ensinamentos, com sua prática, um grande nome do cristianismo. Quanto devemos a Pedro? Devemos muito, muito a ele. E veja, Pedro também teve o seu momento de medo, teve o seu momento de receio, mas ele se reergueu, né? E é essa coragem que a fé nos dá, essa vontade ativa de mudar de postura, de termos uma postura diferenciada perante as questões da nossa vida, assumindo a nossa fé, tá? E quando nós assumimos a nossa fé sem receios, nós crescemos também espiritualmente, porque nós também auxiliamos outras pessoas a crescerem. E como auxiliamos? Através daqueles que escutam as nossas palavras, através daqueles que veem os nossos exemplos. Nós auxiliamos o próximo. A pessoa olha para aquela pessoa e diz: nossa, mas aquela pessoa está tão dada, está tão diferente. E aí, às vezes, alguém diz: ah, você não sabe, não, agora ela é espírita, ou ele é espírita, está indo para o centro espírita e tal. E aí, a pessoa às vezes se interessa e diz: nossa, como que é isso? Deixa eu ver. E olha nós auxiliando o outro, de uma forma tranquila e serena, pela coragem de assumirmos a nossa fé, respeitando, amando e tolerando o outro. Vamos ver o que aqui o Evangelho nos diz assim. Jesus, em sua doutrina, condena a covardia. Condena essa covardia ao dizer que se alguém se envergonha de suas palavras, também ele se envergonhará. Né? Em outras palavras, aqueles que tiverem medo de se confessar discípulos da verdade não são dignos de entrar no reino de verdade. Perderão, assim, o benefício de sua fé, porque é uma fé egoísta, que eles guardam para si mesmos. O capítulo não é: não coloque a candeia debaixo do alqueire. Então, a nossa fé, ela também precisa ser mostrada para a sociedade, através das nossas palavras, da nossa firmeza e da nossa conduta. Se a gente esconde, a gente está tendo uma fé egoísta. A gente não mostra para o outro aquilo que nos renova, e a gente não auxilia. E é por isso que ele diz: perderão, assim, o benefício de sua fé, pois é uma fé egoísta que eles guardam para si mesmos. Eles escondem essa fé com medo dos prejuízos que ela possa lhes acarretar nesse mundo, ao passo que aqueles que colocam a verdade acima de seus interesses materiais e a proclamam abertamente trabalham, ao mesmo tempo, pelo seu próprio futuro e pelo dos outros. Imagina só se Allan Kardec, naquela época que ele estava codificando a doutrina, recebendo aí o Consolador Prometido, ele tivesse tido medo. Se os primeiros a trabalharem na divulgação do Espiritismo aqui no Brasil tivessem medo, você já pensou o que é que essa covardia ia fazer com a humanidade? Para nós, espíritas, o que que isso ia levar? Se os discípulos se acovardassem após o desencarne do mestre, o que teria sido de nós sem a coragem da fé? Não é verdade? E ele diz: assim também será com os adeptos do Espiritismo, pois sua doutrina é o desenvolvimento e aplicação do Evangelho. É aos espíritas que o Cristo também dirige suas palavras ao dizer: eles semeiam na terra o que colherão na vida espiritual. Lá colherão os frutos de sua coragem ou de sua fraqueza. Forte, né, minha gente? Forte. Vale muito a reflexão. O Evangelho é maravilhoso, né? Não nos esqueçamos, meus amigos. Não nos esqueçamos que a nossa fé, a gente não mostra essa coragem apenas nos momentos de testemunho, mas nós mostramos principalmente nas pequenas atitudes do dia a dia, tá certo? Então, essa foi a mensagem do Evangelho da tarde de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Vamos fazer a nossa prece para a gente encerrar bem esse Evangelho. Vamos todos elevar os nossos pensamentos a Jesus, Senhor Jesus, Divino Mestre amado e amigo. Nós te agradecemos, Senhor, pela oportunidade de tanto aprender. Que o Senhor fortaleça, Senhor, nossos corações, para que não tenhamos a covardia de assumir a nossa fé, que nosso coração seja invadido pela coragem dessa fé, que essa fé se revele, Senhor, em nossas palavras, mas principalmente em nossas atitudes, que se converta o teu evangelho em nossos corações, Senhor. Nos ilumina, nos guia, nos abençoa, Mestre querido, hoje e sempre. Que assim seja. Obrigada, meus amigos, muita paz a todos.